Atenção atletas, Alex Fabiano Guimarães, Flávio Junqueira da equipe Aliança Piracicaba e Eduardo Lima Gesine da Nova União compareceram na área de aquecimento com a coordenadora 7. Atenção, atleta Wilton Moreira Silva, da equipe GF Team. Iago dos Santos, da equipe CTMR. Área de aquecimento, coordenadora de número 2. Atenção, atletas, Joalisson David, da Checkmate, Rodrigo Correia, da Nova União, e Nicolas Xavier, área de aquecimento, coordenadora de número 5. Wilton Paulo Carvalho, da Nova União, Eduardo da Silva, da Grêmio Maitá, comparecer na área de aquecimento com o coordenador de número 8. Atenção, última chamada para o atleta Alex Fabiano Guimarães, da equipe Bravo Jiu-Jitsu, compareceu na área de aquecimento com a coordenadora 7. Atenção, Lucas André Neto, Alan Diego Medeiros, Leonardo Pereira Rocha, Yas